Everybody's talking about the breakdown. O que aconteceu foi que do nada colou 3 nano-atletas da Praça da Sé, que parece aqueles corredores da Etiópia. Os caras pegaram, viu que eu tava com o pedestal da câmera e junto com a câmera. Então, enquanto eu tava batendo um lábio aqui, dando aquela beijada monstra, os caras passaram e puxaram, na corrida mesmo, como se fosse na Maratona de São Silvestre, passaram e puxaram a minha câmera. Mas o que aconteceu? Em vez de eu pegar e com êxito soltar o negócio pra eles, nunca aconteceu, eu segurei. O que aconteceu é que quando eu segurei, eu me virei e caí em cima da mochila. E o que aconteceu? Um mini tsunami, um mini terremoto lá na Praça da Sé. Todo mundo parou, ficou olhando, os caras não me roubaram, mas o que tinha acontecido? Eu tinha zoado o carregador da minha câmera. Fica aí, deixa ele em cima do outro, você vai pra cima. Caralho, mas quem, Silvio? Ai, Silvio! Você é burro pra cacete! Meu nome é William Gordox. Vou comer a pimenta Trindade Scorpion. Power Matheus, mano, mais conhecido como aquele ETzinho do MIB, Man in Black, tá ligado? Olha só, você pode ver pela foto dele, ó, tá ligado? Aquele ETzinho do MIB que gosta de tomar café. Aí o ETzinho do Homem de Preto que gosta de tomar café, se liga, mano. Caraca, encontrei o maluco. Oi, meu nome é William Gordox, estou de férias com o Xixinha, vou fazer o Double Renews Carnado. Oi, meu nome é William Gordox, estou de férias com o Xixinha, vou fazer o Double Renews Carnado. R7, manda pra ela. Chupa, se lambuza. Tá sensacional, você engolindo tudo. Tá sensacional, você engolindo tudo. Novinha experiente, boquinha de veludo. Novinha experiente, boquinha de veludo. Down. A novinha experiente já nasceu com esse down. Coxinha. Data do meu nascimento, a senha. Ih, mano! Fui hackeado, irmão! Meu Deus! Ah não, tava com caps lock. Ainda bem. Coxinha. Isso. Aê. Pô, que susto, tio, mano. Sabe quando você fica com medo e dá vontade de fazer um cocôzão, man? Eu tava com caps lock e não vi, pensei que eu tinha sido, mano, perdido minha conta do LOL, mano. Que eu tinha sido hackeado, sei lá, velho. Fiquei em choque, meu infrator. Já tava até acionando a polícia, velho. Eu não sei o que eu faço, Medal Infractor. Eu fui hackeado ao vivo e agora estou numa ranked. Galera, me ajuda, galera. Por favor. Por favor. Estou sendo hackeado. Alguém me salva. Medal Infractor tá na ranked, cara. Estou sendo hackeado ao vivo, cara. Não! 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 Não, mano!
que eu faço? Eu entro no site da Riot? O que, que eu faço, velho? Eu entro no site da LOL? Troca o e-mail da conta. Onde que eu faço isso, menor infrator? Me ajuda! Eu vou me dar no site do LOL. Vou entrar no site do LOL, menor infrator. Vai esquecer sua senha. Consegui! Eu consegui! Eu consegui! E agora, menor infrator? E agora, troca seu e-mail. Aonde? Eu clico no meu nome? Ó, clica no seu nick, clica no seu nick. Alterar o endereço de e-mail. Calma, vai dar tudo aí certo. Aí você vai alterar a senha e troca a senha. Novo endereço de e-mail, ok. Estou colocando meu novo endereço de e-mail. Meu Deus do céu. Meu Deus, mano. Quase eu me borrei todo, velho. Eu estava sendo hackeado ao vivo. Wiggle, wiggle, wiggle. Jesus! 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 Seria vida! Seria vida! Alguém atravessou essa zoeira aqui, cara! Tá foda! Pera aí. Por favor, Jesus. O Gordox tá precisando de uma benção. Eu ando desempregado também. Perdeu o emprego. Tá perdendo as rancas. Ele passou, velho. Como assim? Fuck it, I'll be right.